Vamos falar agora sobre um tema que é recorrente, inclusive no JE23, até porque as pessoas continuam com dificuldade para conseguir vagas com leitos de internação. Muita pressão sendo feita por diversos órgãos, vereadores, Câmara Municipal, também a própria Prefeitura, deputados, vários segmentos unidos em busca de mais investimentos por parte do Estado, que é o responsável pela colocação de leitos de internação na cidade. E depois de toda essa discussão, já pode colocar as imagens na tela, no comecinho da noite da última sexta-feira, foi feito um anúncio extremamente importante pela Secretaria de Estado da Saúde, anunciando a abertura de leitos na região. E a expectativa é que até o dia 1º de setembro deste ano tenham sido abertos 55 novos leitos na região. 45 na Santa Casa de Franca e outros 10 na Santa Casa de Ituverava. Essa é uma iniciativa de continuação da política da administração estadual e da Secretaria Estadual de ampliar o atendimento aos pacientes em unidades próximas às suas residências, em todas as regiões do estado de São Paulo. Aliás, esse é um tema realmente muito importante, né? Dificuldades de pacientes que ficam nos prontos-socorros, ficam também nas unidades de pronto atendimento, as conhecidas UPAs, local que não é adequado para quem precisa de uma internação. O secretário de Estado da Saúde, que inclusive também vem sendo muito cobrado, Eleusis Paiva, falou a respeito dessa ampliação de leitos e a gente vê agora, vamos ver. O doutor Ricardo Bessa é o nosso diretor da DRS e estava em negociação para abertura de novos leitos em Franca e região. E, no dia de hoje, acaba de repactuar a abertura de 55 novos leitos para Franca e região. 10 leitos de enfermaria já abertos no dia de hoje na Santa Casa de Franca. Mais 10 novos leitos para serem abertos na Santa Casa de Franca no dia 31 de julho. Mais 10 novos leitos na Santa Casa de Ituverava no dia 14 de agosto. Mais 5 novos leitos de UTI pediátrica, uma grande carência da região, também no dia 14/8. E mais 20 novos leitos no dia 31/8. Com isso, serão no dia 14/8, 35 novos leitos. E 15 dias após, mais 20 novos leitos de enfermaria. Com isso, perfazendo 55 novos leitos. Isso sem contar no investimento de 150 milhões que o governo do estado está fazendo para a construção do hospital regional, que serão mais 225 leitos. Com isso, nos permite reafirmar para vocês, reiterar o compromisso do governador Tarcísio de Freitas com a abertura de novos leitos, ampliação de serviço público e, principalmente, uma saúde de qualidade e humanizada. 7h17, até 1º de setembro, o anúncio, né, dos leitos. Nós vamos continuar acompanhando para ver se realmente não fica só na conversa e os leitos são realmente implantados para que a população seja devidamente atendida.